Aumentar tamanho de texto. Um reconhecido apresentador de la empresa Del Ajusco se solidarizou com sua companheira Patti Lopes de Lacerda logo de que lo relacionaram com el terrible escândalo de la difusión de su PEC. Há algumas semanas é o comentarista deportivo Luiz Roberto Alves, melhor conhecido como Zag, causou tremendo alboroto em Laredo luego de que se filtrará um vídeo erótico suyo. Sin embargo, mais tarde la controvérsia se volca sobre sua companheira Patti Lopes de Lacerda, que incendiou Laredo ao difundir fotos e vídeos suyos altamente comprometedores. Por se fuer a pouco, TV Notas revelou que é o responsável de filtrar las imagens eróticas de la cantautora, e es uno de los comentaristas estelares de los protagonistas, Omar Zeron, y un gran número de rumores aseguraban que el presentador seria despedido por los directivos de TV Azteca. Através de sua conta de Twitter, Omar Zeron rechazou totalmente la informação publicada em la revista, y reiterou seu apoio a Patti Lopes de Lacerda, a quem se referiu como una buena companheira. Isto foi o que dijo el comentarista, em relação à desafortunada nota que aparece hoje em uma revista de baixo prestígio Y que se caracteriza por difamar Y mentir em cada publicação. Deseo aclarar que desde luego, nada é certo, se involucra a mi persona em uma total mentira. Solo me resta refrendar mi apoio Y respeito a mi companheira de programa, una mujer trabajadora, inteligente pero sobretudo gran companheira, SIC. Tras la difusión de las candentes fotos de Patti Lopes de Lacerda, los representantes legales de la cantautora explicaron que su cliente no brindará ninguna declaración referente al tema. Con información TV Notas, Radio Fórmula Y La Sila Rota Foto, Instagram, arroba Omar Zeron, Y, arroba Patti Lopes de la Que.